Jesus chegou! Jesus chegou! At this juncture, I left everything behind so I could let myself fall into a great emptiness. Nome? Fred Ankanga. Divisa? Alas Capral. Unidade, sim. 32 de betrayal. Por que é que o 32 é chamado que os terríveis? O que é que vocês querem? Estava procurando os fugidos de Nazareth. Sou eu. Porque eu aqui, esse país está dependente por causa de mim. You must walk this road to the end, alone. Achas que naqueles guarda aí havia uma maneira para ele dizer que não, nós não vamos apanhar Jesus? Que lá minhas dores, está no meu coração. You came to wipe the dust off our feet, to give us strength with the idea that there is redemption. What do you know about sin if you have never sinned? I try to pray, but I only meet myself alone. Coming soon to video on demand.